Dia 18 de abril é comemorado o Dia Nacional do Livro Infantil. E essa data foi escolhida em homenagem a Monteiro Lobato, como vimos na nossa aula passada. Hoje nós vamos embarcar numa aventura maravilhosa pelo Reino das Águas Claras. Mas antes, eu gostaria de apresentar para vocês. Eu também tenho uma amiga que é uma boneca de pano. Vocês querem conhecê-la melhor? Então, é ela quem dirá para vocês qual história vamos ouvir hoje. Eu sou a bebê, uma boneca de pano. Eu sou a natureza feito a amiga. Eu sou apaixonada pelos livros. Escrita por Monteiro Lobato, que vocês vão amar. Este livro foi escrito por Monteiro Lobato no ano de 1920. Para vocês o primeiro capítulo dessa aventura. A menina do narizinho arrebitado. O sonho à beira do rio. Naquela casinha branca, lá longe, muito longe, mora uma triste velha de mais de 70 anos. Coitada! Bem no fim da vida que está, e trêmula, e catacega, sem um só dente na boca. Jururu, todo mundo tem dó dela. Que tristeza viver sozinha no meio do mato, pois estão enganados. A velha vive feliz e bem contente da vida, graças a uma netinha órfã de pai e mãe que lá mora desde que nasceu. Menina morena, de olhos pretos como duas jaboticabas. E reinadeira. Reinadeira quer dizer bagunceira, levada na breca. Chama-se Lúcia, mas ninguém a chama assim. Ela tem apelido. Yaya, nenê, maricota, nada disso. Seu apelido é Narizinho Arrebitado. Não é preciso dizer porquê. Além de Lúcia, existe na casa a tia Anastácia, uma excelente amiga. Ajudava a Dona Benta a cuidar de Lúcia e cuidar dos serviços da casa também. Além disso, existe a excelentíssima Senhora Dona Emília, uma boneca de pano fabricada por Tia Anastácia, muito feiosa, pobre, com seus olhos de retrós preto e as sobrancelhas tão lá em cima que era a mesma coisa de ver uma bruxa. Apesar disso, Narizinho quer muito a senhora, quer muito bem a senhora Dona Emília. Vive a conversar com ela e nunca se deita sem primeiro acomodá-la numa redinha armada entre dois pés de cabelo. Fora esta bruxa de pano, outro encanto de Narizinho é um ribeirão que passa no fundo do pomar, de águas tão claras que se vêem pedras no fundo e todos os peixinhos brilhantinhos. Não se passa um só dia sem que Lúcia vá sentar-se à beira d'água, na raiz de um velho engazeiro, ali ficando horas a ouvir o barulhinho da corrente e a dar comida aos peixes. E eles bem a conhecem. Ela vir chegando e todos eles vêm correndo de longe com as cabecinhas erguidas numa grande fome. Chegam primeiro os pipiras, os guarus barrigudinhos de olhos saltados, vem depois os lambaris ariscos de rabo vermelho e finalmente uma outra para pitinga desconfiada. E nesse divertimento fica a menina até que a tia Anastácia apareça no portãozinho do pomar e grite com sua voz sossegada: Narizinho, vovó está chamando. E assim vivem aquelas três criaturas, lá no fundo do grotão, muito sossegadas da vida, sem que
inquietações e nem aborrecimentos. Certa vez, estando a menina na beira do rio com sua boneca, sentiu os olhos pesados e uma preguiça pelo corpo. Estirou-se na relva e logo dormiu embalada por um murmurinho do ribeirão. Já estava a sonhar um lindo sonho quando sentiu cócegas no rosto. Arregalou os olhos e com grande assombro viu de pé na ponta do seu narizinho um peixinho vestido. Vestido sim, pois não. Trazia casaco vermelho, cartola na cabeça e flor ao peito. Uma elegância total. O animalzinho olhava para o rosto dela com um ar de que não estava compreendendo coisa alguma. Tão admirada ficou a menina com a maravilhosa cena que ficou até sem ar. E ficou com medo, muito medo de assustar o bichinho curioso. Assim permaneceu algum tempo, até que a zoada de um inseto a distraiu. Era um besourão que voava por cima de sua cabeça e que depois de umas tantas voltas veio pousar-lhe na testa. Narizinho, assustada, arrepiada, ia espantá-lo com um peteleco. Quando notou que também ele estava vestido de gente, com sobrecasaco, óculos e bengalão, conteve-se e ficou bem quietinha a ver o que aquilo ia dar. O besouro, notando a presença do senhor peixe, levou a mão ao chapéu e cumprimentou-o amavelmente. Ora viva, mestre Escamado! Como lhe vai a saúde? Assim, assim, mestre Escamado. Lasquei ontem 3 escamas do lombo e o médico receitou-me ar puro. Então, eu vim tomar o remédio, mas aqui encontrei, nesse morro, que eu nunca vi na vida, e estou aqui curioso, que diacho de terra tão branca e lisa é essa? Será porventura mármore? Disse, batendo com a biqueira do guarda-chuva no nariz de Narizinho. O besouro, sujeitão muito entendido em questões de terra, pois vive a fazer buracos, agachou-se, ajeitou no bico os óculos e depois de examinar a terra disse: mármore? Não é. Parece antes borracha ou requeijão. E essas plantinhas sem folhas? Perguntou o Escamado, mostrando as sobrancelhas. Devem ser varas de vime ou barbatanas. Não vê como são flexíveis? Vou levar um feixinho delas ao compadre Grilo para que me faça um balaio de costura. E eu, outro, para a dona Aranha costureira colocar nos espartilhos. E puseram-se os dois a tirar fios das sobrancelhas de Narizinho. Cada barbatana que arrancavam era uma dorzinha aguda e bem teve Narizinho vontade de varrê-los dali com um tapa só. Mas suportou tudo sem a menor careta. Tão interessante ela estava achando toda aquela situação que ficou imóvel. E ficou ali a espiar a manobra dos dois bichinhos curiosos. Eles estavam tão entretidos na colheita das varas de barbatana e ela pensando, essa é boa. Em seguida, o peixinho com feixe de barbatanas debaixo do braço desceu e começou a examinar atentamente os lábios e a face da menina. Diante do nariz, parou e apontou-lhe para as ventas, para suas narinas, e disse: ora, aqui está uma toca muito jeitosa para um casal de besouros. Dois cômodos, um para o marido, outro para a senhora besoura. Ótimo! Jeitosa ela é, disse o besouro. Mas, tomara que não more aqui nenhum animal tipo escorpião. Não creio, retrucou o peixinho. Os escorpiões mudaram-se para o outro lado do rio, onde há muitos
velhos. Apesar disso, acrescentou o besouro, corre na boca do povo que um deles anda por aqui assolando essas redondezas. E bem pode ser que esteja escondido justamente nesta caverna. Ah, não acredito não, disse o peixinho. Tem uma boa polícia que me informa de tudo o que acontece por aqui e de todos os passos desses monstros. Em todo caso, vejamos, disse cuidadosamente o besouro, sacudindo dentro da toca o seu bengalão. Sai fora, tinhoso! Mas aconteceu que a bengala fez cócegas nas narinas da menina. E ela, por mais que se espremesse, ela não pôde conter um grande espirro. Os dois bichinhos, pegos de surpresa, reviraram-se de pernas para o ar, caindo um grande tombo no chão. Não disse? Exclamou o besouro, erguendo-se, limpando com a manga o chapéu sujo de terra. Não disse que havia coisa ali dentro? É a toca do escorpião negro. Não resta a menor dúvida. E eu, com raça de ferrão venenoso, não quero saber de histórias. Até logo, amigo escamado. Sare bem e seja muito feliz. E partiu por ali, voando como um helicóptero, o senhor besouro. Continuaremos na aula seguinte a leitura do próximo capítulo, que está cheio de aventuras imperdíveis.